Bora assistir aqui um vídeo do Torajo que chama O Fim do Morajo. Então deixa o like, se inscreve e bora lá, vamos ver onde tá indo mais essa história do Torajo e do Morajo, né? Eu lembro que tinha criado um canal pro Morajo, mas eu não cheguei a ver mais o que, que ele tava postando lá. Depois eu tenho até que procurar lá o canal de novo pra poder ver como é que tá o canal, ver se tá crescendo, ver se ele tá postando os shorts ou o que, que ele tá fazendo lá, que eu tô curioso, inclusive. Mas bora aqui pra esse vídeo, já deixei o like no vídeo dele e vamos! Meus amigos, eu estou à beira da loucura. Deixe. Depois que saiu a batalha entre eu e meu irmão pra ver qual seria o dono desse canal que você está assistindo esse vídeo agora, tudo mudou. Eu foquei em criar projetos e eventos ao vivo, o Morajo criou o seu próprio canal e está postando shorts diariamente iguais aos meus. Nós dois refizemos o design dos nossos personagens e desde então se criou uma guerra fria, ao qual tanto eu quanto ele estamos competindo pra ver quem cria a audiência mais engajada. E depois de mais de um mês tendo péssimas noites de sono e bebendo muito café de madrugada, eu venho oficialmente dizer para todos vocês que eu cansei de brigar contra ele. Ai, porque talvez você não saiba, mas nem sempre a nossa relação foi assim. Pra você que chegou agora e está perdido com todas as indiretas que aconteceu nos shorts e até os ataques que o banner do meu canal recebeu, isso tudo aconteceu por causa do meu irmão Morajo. Esse conflito entre eu e ele teve início quando em um momento de confusão com todo o meu canal, eu decidi pedir ajuda dele para aumentar o engajamento dos meus vídeos. Pois mal vocês sabem, mas apesar do meu irmão ter uma personalidade meio arrogante e com constantemente não tem um interesse em me escutar, ele é muito inteligente. E a partir de vários vídeos com um formato simples de engajamento, ele me mostrou quanto eu poderia levar o meu canal muito longe. Quando começamos a produzir shorts juntos, éramos uma dupla imparável que estava tendo um engajamento que nem mesmo nós acreditávamos que era possível. E foram meses de muita harmonia, construindo uma comunidade que nós dois acreditávamos que estava indo para o mesmo direcionamento. E que nós dois queríamos levar todas aquelas pessoas novas que estavam chegando a abraçarem o canal de uma forma diferente. Que poderíamos transformar todo aquele engajamento explosivo que nós tivemos no início em algo mais sólido. E assim nós não seríamos mais apenas um canal no YouTube, mas sim um mundo. O nosso mundo. Algo gigante, teríamos maneiras, né, infinitas de explorar a criação de conteúdo e trazer vocês juntos para uma jornada de vídeos criativos que não iam acabar apenas em um shorts dizendo o que você prefere. E a única coisa que nós precisávamos fazer era procurar o método correto de fazer vocês nos assistirem e prestarem atenção no que estávamos falando. Mas a parte da história que tudo isso deu errado, eu acho que eu não preciso contar pra vocês. Afinal de contas, vocês acabou viram, ele não desandou tudo, achou que, né, a minha ideia era estúpida e que a gente precisava engajar o público com vídeos curtos e procurar alcançar sempre mais pessoas. E quando eu quis tirar ele da equipe, ele simplesmente surtou, me trancou em um quarto escuro e decidiu levar todo o meu canal sozinho. E ainda no meio disso tudo, ele levou boa parte da minha audiência a comprar a ideia de que ele era o correto da história e que eu era só o apresentador carismático dos vídeos e não pensava em entregar conteúdo de verdade. E apesar dele ter tomado o meu canal e ter me prendido por 78 dias sem ter a possibilidade de criar conteúdo ou sequer explicar o que tinha acontecido comigo de verdade, eu fiquei quieto. Eu voltei pro canal, aceitei o fato dele ter sumido e ter começado um canal sozinho, e quando ele disse que isso tudo tinha virado guerra, eu comprei a briga. Eu me dediquei pra trazer um conteúdo novo e engajar o meu canal de uma maneira diferente da dele. Mas agora, além dessas indiretas e vandalismo que cada um teve no canal do outro, um pichando o canal do outro, eu posso dizer que essa briga acabou. Muito bom. Isso mesmo. Toda essa busca de superação que o Morajo quis trazer vai acabar, porque até agora a única maneira que ele encontrou para engajar o seu canal foi utilizando a minha imagem e ataques sobre a minha pessoa para conseguir construir uma audiência, mostrando que a única maneira que ele conseguiu engajar o seu canal... E a galera lá no canal do Morajo tá falando que prefere o Torajo ou a galera gosta mais do Morajo mesmo?
Qual que será? Utilizado o que nós tínhamos construído juntos até agora. E isso demonstra que, apesar dele ser muito inteligente, ter chegado em 100 mil inscritos muito mais rápido que eu e estar atingindo milhares de pessoas em uma velocidade anormal, ele não sabe criar um público engajado. A partir do momento que ele deixar de falar sobre mim, ele não terá mais um direcionamento para estar seguindo e vai se tornar aquilo que ele não queria. Ele será esquecido porque ele não sabe se renovar. E no meio disso tudo, eu fui muito besta de ter comprado uma briga que, se eu tivesse simplesmente ignorado, não existiria. Por isso esse vídeo é o fim do Morajo, pois o que vocês estão prestes a presenciar é uma nova era no canal. Um novo começo. E isso tudo começa não só comigo vindo aqui e dizendo que eu não vou mais citar o Morajo nos vídeos e ignorar completamente a existência dele. Na verdade, isso começa comigo apresentando uma amiga. Mas não só uma amiga, como uma nova participante do canal. Então, meus amigos, eu lhes apresento a Zumi. Gente, que clima horroroso! E ela é azul! Tá realmente na hora de dar uma iluminada nas coisas por aqui. Ela é de blueberry, sabe? A mais glamourosa, a mais maravilhosa, maçã verde e a mais fofoqueira. Pode falar o que quiser, Green Boy. Opinião nenhuma, meu filho. Que não, caramba, é fofoca, é notícia demasiadamente transmitida. Mas conta o babado aí, vai. Qual vai ser a próxima programação da nossa agenda? Ei, calma aí. Eu criei um hype gigantesco pra sua chegada e você acha que pode simplesmente dar spoiler da nossa agenda de conteúdos? Oh, dear. É só um livro aberto. Não tem por que eu esconder nada. A propósito, se quiserem fazer perguntas sobre o outro Mano Vermelho, ela parece bem doidinha também, hein? O que você disse? Nada, hein? Estou criando intimidade. Ah, tá. Então é o seguinte, gente. Antes do ano acabar, eu e a Zumi vamos responder as perguntas que tiverem mais likes nesse vídeo. Então fiquem atentos na seção de comentários e... Oxi. Ah, um segundo, please. No meio do vídeo, sacanagem. Zumi, cadê você? A gente tinha combinado de gravar hoje pra sair no mesmo dia. Peraí, com quem que você tá falando? Nossa. Alô? Você também ia gravar vídeo com o Morajo? Peraí, Zumi, você tá com o Torajo agora? Nossa, cara, tá que treta. Seu cabeçudo, algum problema? É sério, dá pros dois pararem com essa bobagem? Não, vocês só podem estar de brincadeira comigo. Acham mesmo que eu vou aceitar isso de boa? Vocês dois podem vir pra cá agora. Ixi! Vídeo dos três juntos, então. Mano, sabe o que é o mais legal? É que o Torajo, ele criou uma disputa entre dois canais dele mesmo. Tá ligado? Isso é incrível, na moral. O moleque sabe criar conteúdo. E agora tem uma terceira participante. Será que ela tem um canal dela mesmo também, Zumi? Será que ela é uma personagem do próprio Torajo? Ou ela é realmente uma criadora de conteúdo que vai participar dos vídeos dele? Não sei. Eu sei que esse vídeo aqui já tem 2 semanas que foi postado, então talvez já tenha essas respostas, mas eu que tô assistindo meio atrasado mesmo. Então quem souber pode me explicar aí nos comentários se quiser. Fico agradecido.